meus amores e minhas amoras, tudo bom com vocês? Comigo está tudo ótimo, tudo ótimo, tudo ótimo. Ótimo, ótimo. Ei, meus amores, vem comigo hoje que eu vou te ensinar. Às vezes a gente tem aquelas caixinhas, né? Aquela caixinha de som em casa da gente que começa a fazer aquele barulho horrível, né? Aí o que a gente pensa logo de início? É o alto-falante tá ruim. E vou te mostrar que às vezes também não é alto-falante, tá? Vou te mostrar essa diquinha que dá para resolver em casa mesmo, sem precisar levar para eletrônica, sem precisar gastar dinheiro. Você mesmo consegue resolver, tá? Vem comigo que eu vou te mostrar agora. Vamos lá. Eu vou só ligar ele aqui para vocês verem o barulho que está fazendo. Aumentando aqui, ó. Caiu até a frente aqui, o grave bateu tanto, até a frente soltou. Aí, gente, isso aqui é um probleminha que dá para você mesmo resolver em casa, sem precisar levar para eletrônica. Aí, quando tá fazendo esse barulho, muita gente já acha logo, é o alto-falante que tá ruim, que tá batendo. E não é, tá? Não é, é um probleminha que dá para você resolver em casa mesmo. Vou só mostrar aqui novamente ela tocando e vou mostrar agora onde está o problema dessa caixa para vocês. Vocês estão vendo, meus amores? Quando eu aperto ela, o barulho para. Quando eu solto, continua. Quer dizer, então, que essa caixa está trabalhando aberta, tá? Ela está aberta aqui, ó, essas madeiras dela aqui, ó. Aí, então, vamos resolver esse probleminha aqui. Como ela está firme ainda, essa caixa, dá para ser aproveitada, então vamos resolver esse probleminha dela aqui. Vou tirar isso. Vou desligar aqui ela. Vamos remover o alto-falante. A telinha estava aqui, ó. Essa telinha já saiu, ó. O grave bateu tanto que saiu o bichinho. Aí a gente vai remover agora o alto-falante. Tirei aqui os parafusos. Como não é de encaixe aqui, eu vou cortar esses fiozinhos do alto-falante. Depois eu soldo ele. No caso, se você está fazendo em casa aí e não vai ter só ferro de solda para soldar, vocês cortem aqui, ó. Nesse espaço aqui que dê para vocês emendarem depois, tá? Tirando o alto-falante aqui. Aí aqui, meus amores, aqui dentro, ó, é a parte de trás que tá fazendo barulho. Essa parte aqui de trás que tá solta. Aí, então, o que a gente vai fazer? Aqui, a gente vai vedar essa caixa. A gente vai passar cola com pó de serra. Tá bom? Só um momento que eu vou pegar aqui. Então, meus amores, esse aqui é o pó de serra. Pó de serra é isso aqui, que é aquela madeira que a gente serra, aí fica aquele pozinho. Aí a gente usa. Aí, no caso, eu vou fazer com essa cola de madeira, tá, meus amores? Ó, se vocês não tiverem cola em casa, o que acontece? Vocês podem fazer, tem um vídeo meu que eu faço cola, ensino como fazer cola caseira, tá? Eu só não vou fazer agora, porque eu tô sem tempo para fazer essa cola, então eu vou fazer com essa que já tá aqui, tá? Aí você vai fazer o quê? Se você não tiver o pó de serra, você vai fazer o quê? Jogar essa cola branca, que é cola de madeira, em volta da caixa, aqui por dentro, todinha dela, tá? Você vai passar bastante, se não tiver o pó de serra, capricha, coloca bastante mesmo. Aí você vai amarrar a sua caixa, prender, passa fita nela toda, amarra ela para ela ficar bem firme
bem coladinha mesmo, para ela não ficar fazendo barulho mais, tá? Mas se você tiver o pó de serra, vai fazer aqui agora a misturinha. Vou fazer a mistura, que é aqui. Dividir aqui um pouquinho já do pozinho. Vai fazendo aos poucos, tá? Aí joga cola. Só vou desentupir aqui, tá entupido. Opa! Aí, joga a colinha no pozinho, vai misturando, vai misturando. E é com o dedo mesmo, gente, tá? Fique com medo de melar o dedo, não. Mistura bem. Opa! Olha aí como tá ficando um mingauzinho de aveia fina. De areia, na verdade, né? De aveia. Olha aí, meu mingauzinho de pó de serra tá no jeito, só falta colocar açúcar aí, tá ótimo. Aí, meus amores, depois que tiver assim, ó, se você quiser um pouco mais grosso, coloque um pouquinho mais. Quanto mais mole você deixar, demora mais para secar. Quanto mais durinho, seca mais rápido. Aí, vou colocar um pouquinho mais, para ficar mais durinho, para secar mais rápido. Aí, depois que tá misturadinho, a gente vai passar por dentro da caixa. A gente vai passar aqui, ó. Por dentro da caixa todinha aqui, tá? Mas tá vibrando só embaixo. Não, mas coloca tudo. Vamos aproveitar que já abriu ela, vamos dedar ela todinha. Aqui dentro não, vocês não vão conseguir ver, meus amores, passando aqui. Caprichem, tá, meus amores? Deixa bem caprichado. Como essa caixa é para bater, meus amores, ela vai bater mesmo. E se tiver pouca cola, ela vai soltar. Então, caprichem. Pode caprichar na colinha e no pó de serra. Deixa eu ver se dá para vocês. Olha lá, ó. Passem bem. Não importa se não ficou bonitinho, não, tá? Aqui dentro mesmo, ninguém vai ver se ficou feio, tudo melecado, não. Tá? Importante é caprichar aqui na passada. Aí, depois que eu passar aqui, de eu passar nela todinha, eu vou esperar ela secar bem, de preferência 24 horas, para me montar e fazer o teste nela, tá? Olha lá como tá ficando. Bonito não está ficando, mas tá bem reforçado de cola aqui, ó. Agora eu vou passar na parte de baixo. Meus amores, é isso aí. Eu vou continuar passando aqui, tá? Aí quando essa tiver sequinho já, tiver vedado ela toda, eu venho montando ela e fazendo um novo teste, tá bom? Até mais. Sequinha já, meus amores, ó, aqui, ó. Bem seca já a caixa, onde eu colei aqui, ó. É que não dá pra vocês verem lá no finalzinho. Passei bem, vedei bem ela, tá bem coladinha, tá? Agora vou colocar o alto-falante pra gente poder testar. O alto-falante está aqui. Aí eu vou soldar aqui o fio verde, positivo com positivo, negativo com negativo. Ups, ups, ups. Positivo já foi, agora o negativo.
Gente, nessa fumacinha vocês não inalem não, tá, gente? Aí, soldadinho, agora eu vou só parafusar aqui. Só pegar a máquina aqui para parafusar. Vou colocar a gradezinha dele aqui já, ó. Uma belezura que ficou. Agora vamos testar ela. Vou ligar aqui o aparelho dela. Ligar ela aqui atrás. Aí a gente vai ver agora. Ó, já dá pra ver que aquele barulhão que tava fazendo não tá mais, ó. Tá só o subzinho da caixa mesmo. Antes precisava segurar aqui pra parar de bater, ó. Agora não. Vou até ligar outra caixinha aqui pra vocês verem como tá alto aqui. Aí, ó. Viu, meu amores? O subzinho está, ó, beleza. Aquele barulho velho feio sumiu. Acabou o vídeo. Acabou o vídeo. Curte aí. Se inscreve aí. Comenta aí. E por favor, se inscreve aí. É isso aí, meus amores. Mais um vídeo concluído com sucesso. Graças a Deus. Ei, meus amores. Curtam, compartilhem, comentem. Se inscreva para me ajudar o meu canal a bombar. E é isso aí, meus amores. Mais uma diquinha de Rose Costa Silva. Um beijo no coração de vocês, meus amores e minhas amoras.